Eu me chamo Marcelo Saea, eu sou um poeta brasileiro, estou aqui em Casa de América para o Festival 2011 Poetas por Quilômetro Quadrado. Eu vou fazer uma performance poética com voz, pedal de efeitos e projeção de vídeos. Então, é uma performance intermédia e com poesia, poesia oral. Poesia visual. Eu sou Ricardo Aleixo, sou um poeta brasileiro e trabalho com a multiplicidade de linguagens. Exploro as interseções entre a poesia vocalizada, o sonido produzido por ordenadores, a projeção de vídeos, a dança e outros. Outras possibilidades ligadas à improvisação em tempo real. E invito a todos para prestigiarem o poético festival Poetas por Quilômetro Quadrado. Bueno, eu penso que o trabalho com performance poética é uma boa maneira de difundir e de explorar a palavra poética em vários meios, de várias maneiras, atingir várias pessoas que não estão acostumadas com a palavra poética ou que enxergam a palavra poética de uma maneira engessada, não sei como se habla acá. Eu acho que é uma, principalmente em meu país, no Brasil, que é uma forma nova de mostrar esse tipo de manifestação com poesia. Eu acho que é uma boa oportunidade de trazer para cá um trabalho de alguns poetas que estão levantando esta, não sei se é uma bandeira, mas estamos tentando mostrar que a poesia é muito mais do que simplesmente palavras em um livro. Que livro é um veículo de transmissão da palavra, mas é um veículo a mais para mim. A palavra poética é a linguagem, ela pode ser explorada por vários meios, e o livro para mim é um desses meios. Eu penso a distinção entre a poesia no livro e a poesia na performance da seguinte forma: o livro pode ser definido como a casa da palavra, ao passo que a performance é quando a palavra sai a passear, sai a viajar, a conhecer outros mundos, outros cantos do planeta. Porque aí não há distinção de línguas, de não importa muito a língua que se habla, e sim o modo como se articulam os elementos. Sim, há poesia em todo. É possível que a poesia viva muito mais fora do livro, hoje, que propriamente no livro. Embora o livro seja, como eu digo, a casa por excelência da palavra.